Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu vim trazer aqui um videozinho muito legal para vocês aí, que é uma make super prática, super rápida, usando só seis, gente, seis produtinhos e vai mudar totalmente o seu rosto aí, a sua, né? Sabe aquela cara que a gente acorda que nem eu tô agora, que eu passo um caminhão por cima? Pois é, muda totalmente, tá? Vou mostrar os seis produtinhos aí depois da vinheta. Mas antes, gente, não esquece já de ativar o sininho e dar like, tá? Então é isso. Como eu prometi, são seis produtinhos muito simples e básicos que todo mundo tem em casa, tá? O primeiro deles aqui é o meu lápis de sobrancelha. Se não tiver um lápis, pode ser aqueles kits de sobrancelha para arrumar a sobrancelha. No caso, eu preciso, que a minha tem umas falhas e eu não gosto. Um rímel, gente, rímel vida, rímel básico. Um corretivo, no caso, esse aqui é um líquido, tá? Esse aqui é da Panvel, muito bom. Um blushzinho, né, pra dar aquela tapa na cara, assim, fingir que tu tá curado, que tu não tá morrendo. Um batom, eu escolhi esse meu nude daqui da Boticário Faces. Ele é um nudezinho bem clarinho. Se quiser passar um vermelhinho, depois tirar o excesso, tanto faz. Essa make também parece que tu não fez nada, que tu só acordou lindona. E um lápis de olho. Eu não uso lápis de olho, como eu já expliquei aqui em alguns outros vídeos, que vou deixar aqui no card. Que eu lacrimejo muito. Eu uso mesmo, é uma sombra fumê que tem aqui. E para começar, gente, claro, começa, né, com a limpeza da pele. Eu, no caso, eu tomo banho, eu já lavo meu rosto com meu sabonete líquido. Depois eu venho, eu hidrato a minha pele, eu passo um primer, eu passo um daqueles, sabe, esses sérum aqui, eu passo. Se tiver aí, faz toda a tua rotina de hidratação da pele aí normal. Aí vamos começar com essa make e parar de enrolar. Gente, compartilha esse vídeo. Comenta bastante o que vocês acham dessa ideia. Como vocês podem ver, né? Tô com uma cara assim, meu Deus, passou um trator em cima. Bom, gente, eu não dormi direito, eu não me sentindo bem no meu estômago de novo. Aquela coisa de sempre e tal, eu não dormi, consegui dormir direito, tô meio enjoada, mas eu disse, eu vou fazer esse vídeo de qualquer jeito. E como é por onde eu vou começar esse vídeo? Essa make rápida, gente, não vai demorar nem 5 minutos para ela ficar pronta. Eu vou enrolando, tô enrolando aqui, vai demorar um pouquinho mais, né? Tô ajeitando aqui a câmera, gente, que tá torta. Só um pouquinho. Então, eu vou começar pelo meu corretivo, tá? Vou pegar ele, vou passar mesmo no olho ali, ó, toda a parte que eu quero. Eu vou ser bem generosa com o meu corretivo, tá, gente? Porque o meu olho, hoje, ele tá preto. Tá uma coisa incrível. Eu, geralmente é não tão escuro assim. E saiu uma espinha. Fazia muito tempo que eu não me saí. Então eu vou passar nessas partes aí que você tiver alguma espinha, tiver alguma coisa, algum defeito aí na pele que você queira esconder, usa o corretivo, tá? Não tem base nessa make. Isso é muito importante dizer. Mas eu vim com o dedo, gente. Eu não vou usar nem pincel nessa make aqui, tá? Viu, Pri? Não precisa pincel às vezes, tá? Dependendo do que vai fazer, rapidinho aqui na corrida, ó. Passa também na parte de cima do olho, já que a gente não vai usar sombra. E o olho, se teu olho em cima também tiver meio precisando, passa. Espalha mesmo com gosto. Passa aqui nessa parte aqui perto do nariz. Do outro lado, faça a mesma coisa. Eu vou até a minha sobrancelha com esse corretivo, tá, gente? Caso vocês achem que não precisa, que vocês precisam passar mais espaço uma segunda vez, mas só o corretivo em si, gente, ele já te dá uma carinha mais, né, menos doente, porque ele tira as olheiras, né, que é o que realmente nos teus olhos é que fica aquela expressão caída, né? Aí a segunda coisa que eu vou fazer vai ser mexer e arrumar as minhas sobrancelhas. Meu lápis, como vocês viram, é a cinza da cor do meu da minha sobrancelha. O lápis de vocês aí tem que ser da cor da sobrancelha de vocês.
Ou você tiver aquele kitzinho geralmente vem em três cores ali, alguma se adapta à sobrancelha de vocês. Gente, minha sobrancelha, ela tá falha, ela tá pouquinho, tinha mais, ela começou a falhar. Então só ajeito mesmo, tá? Por que que eu puxo minha sobrancelha mais pra cá, gente? Porque é muito importante que a sobrancelha ela saia, tá? Lá de quinha. Ela tem que sair aqui, ó. Onde sai aqui, ó, o finalzinho do olho. E aqui. É aqui, tá, gente, ó? No finalzinho. Tu pega um lápis, pega uma régua, alguma coisa aqui, ó. Pra sobrancelha ser o tamanho ideal pro teu olho. A minha, ela tem falhou, começou a falhar aqui no meio. E eu tenho que preencher aqui. Infelizmente começou a acontecer isso comigo. Talvez falta de alguma vitamina. Tô precisando, não sabe o que, manipular aquelas vitaminas pro cabelo. E aí vem também pra sobrancelha. Penteadinha básica, porque é uma make bem natural. Aí os outros passos, né? Vai de cada um escolher. Eu vou passar agora o meu lápis de olho. Que no caso eu vou. Esse sim eu vou usar o pincel, porque como eu já mostrei, eu não vou mostrar. Eu vou mostrar assim, tá, gente? A minha paleta de sombra eu não limpei direito ainda, marrom que quebrou. Eu uso essa fumê aqui, no meu olho. Eu não uso o lápis. Eu tenho lápis, mas realmente não deu certo. Nenhum lápis que eu já tentei deu certo no meu olho. Eu acho bem importante, já que eu não vou usar. O delineador, eu também não vou usar sombra, passar um lapisinho de olho, tá? Dá uma carinha, pode ser um marronzinho também, marronzinho vai dar mais esse arzinho assim de naturalidade ainda na tua make. Vocês estão vendo, eu usei três coisas e eu já estou com uma outra aparência. Aí eu vou pro rímel. Rímel é muito importante, tá? Rímel não pode faltar nas make. Acabou. Simples assim, né? Aí eu vou pro meu batom. Se você quiser exagerar no batom, exagera. Adoro esse meu batom aqui nude da Faces, tá? Da Natura Faces. Ele é muito bom mesmo. Parece que tu não tá com nada. Gente, eu esqueci de espalhar o meu. Corretiva do quê? Da minha espinha. Ai, ai, gente. Se você ainda achar que tá com cara de panda aí, vai mais um pouquinho de corretivo, que é o meu caso. Eu ainda tô me achando meio panda. Não vou usar tanto dessa vez. Gente, eu mesma não estando fazendo maquiagem lifting aqui, eu puxo sempre pra cima aqui, tá? Como vocês estão vendo. Já aproveito, já. Restinho vai pro nariz, que tá meio, né? E o último passo dessa make, mas muito demorada, muito difícil de fazer, vai ser o nosso blush. Deixa eu pegar meu pincel de blush aqui, gente. O blush é só pra dar aquela corzinha assim, que a gente não tá morrendo. Não exagera, tá? Também no blush. Não dá aquela chinelada. Vai lá, só. Parece que tu já nasceu coradinho, tá? Pouquinha coisa, tá, gente? Só pra testar na mão se não tá exagerado. Apri, esqueci, vai um pincel sim pra passar o blush, mas às vezes esses blush, esse aqui tem um pincelzinho, eu não gosto dele, não é?
Olha, eu nunca usei, ele tá até no plástico, tá? Muito sem graça. Pega o restinho que sobrou e a gente passa um pouquinho assim no nariz. Porque quando a gente passa no nariz, a sensação de que tá corada naturalmente. Principalmente eu que sou branquela, não vou fazer uma make, né? Volto, não quero assustar ninguém, as pessoas acharem que tem que levar pro hospital. Talvez precisem. Tô achando que eu vou precisar. Gente, eu tô espalhando muito bem, porque eu tô achando que tá, sei lá, coisa exagerada. Às vezes é porque é da luz, depois a gente sai da luz e a gente não enxerga nada. A gente acha que não passou nada, né? Esse meu outro aqui, pincel, pra dar uma esfumada. Ai, ai. Então é isso, pessoal. É isso, pessoas queridas aí. Vou colocar meu óculos, que já tá sujo, não sei como. Tá sempre sujo, eu já acordo com ele sujo. É, tá sempre mundo. Bom, espero que vocês tenham gostado dessa ideia aí, gente. Olha só. 6 produtinhos que valem muito. Só 6, tá, gente? 6. Tem make aí com menos. Já vi a gente fazer make com 3 e eu vou testar, vou trazer aqui pra vocês. Então é uma make com 6 produtos, sem base, sem contorno, sem iluminador, sem delineador, sem sombra, sem trabalho nenhum. Vocês viram a rapidez que eu fiz? Eu tô enrolando aqui pro vídeo durar um pouquinho mais de 10 minutos, porque eu tenho que ter mais de 10 minutos, tá? Pro YouTube lá coisar. Mas é isso, gente. Olha, batom, blush, lápis de olho. Também a preferência é a sua, se não quiser, você pode usar 5 só. Pra sobrancelha também, se você não precisar, também já vai pra 4, viu? O rímel e o corretivo, que são as duas coisas, eu acho, aqui dessa make, as coisas mais importantes da make, são essas 3, tá? E um blush pra dar essa corzinha, sérzinha de não estou morta, não me leve pro hospital, por favor, estou bem, não estou tão mal assim. Então é isso, gente, espero que tenham gostado do vídeo. Não esqueçam, gente, de dar o like, comentar, compartilha aí, gente, nas redes sociais, com a tia, com a avó, com todo mundo, tá? Pro nosso canal, porque esse canal é nosso. Todas as dicas aqui que eu trago é pra nós, é pra eu ensinando vocês. Então, compartilha com todo mundo aí, gente, dá o like, não custa nada. E já tem um botão aí de se inscrever aí no cantinho aí, gente. Logo que começa o vídeo, já aparece ali o meu rosto no canto ali. Não precisa nem descer um pouquinho pra se inscrever, tá? Não custa nada dar o like, então um beijo, gente. Fiquem com Deus e até a próxima. Valeu. E aí, como é que eu fiquei? Fiquei bela?